pisado nos coelhos, vamos lá gravá-los. Isto é Amy! Isto é Amy, uma coelhinha muito linda. Amy, uma coelhinha muito linda. Amy, uma coelhinha muito linda. Amy, olha, agora está a ficar assim meio de noite, vocês não veem muito bem as coisas. Isso, você não vê muito. Pronto, isto é a minha coelhinha Amy. Vamos passar para o meu coelho Jesse. Está aqui ao lado já. Era isso, vamos só aqui trancar isso. Olha aqui o meu Jesse, ó. Tem uma coelhinha aqui, o Jesse. Jesse. Uma coelhinha, uma linda, uma... Pronto, este é o meu Jesse. Está bem? Estão vendo? Ali? Agora vamos falar aqui um bocadinho da Amy. Olha a Amy aqui. Olha aqui o Jesse. Este é o Jesse com mais detalhes. Jesse! Amy. Tampa Amy. Palmas para o Jesse. Agora vamos falar um bocadinho da minha Bambi. Isto é a minha badalhoca, para quem não conhece. Badalhoca, cara torta. Essa badalhoca, cara torta. Bem, eu bem disse que era só para as coelhos, mas este vídeo também vai intermeter a Bambi e os meus galos e os meus animais, está bem? Vamos lá. Tutu! Olha a minha badalhoca. Amanhã vai sair um vídeo sobre a minha Bambi a fazer circo. De certeza que se eu tiver paciência eu vou fazer. E também um vídeo sobre o piloto. Pronto, vai sair tudo, quase tudo seguido. Vai sair o circo da Bambi. Um vídeo sobre o meu pilotinho. Este cãozão. E meu cão. Vocês já devem ter visto este cãozinho nos pantalhos Ricky Piloto. E depois também agora vou mostrar com mais detalhe este galo. Este galinho, muito bonitinho. Olha para este galo, jeitoso. Então, este vídeo vai ficar por aqui. Até à próxima!